uploading every day, trying to get y'all to subscribe. Just waiting on that moment, waiting on my moment. I don't know where to start, where to begin. What I'm about to say, don't misunderstand. I'm just a victim of circumstance, headed under control, now outside of hand. All these thoughts in my head, what's real, what's pretend? I keep it jealous of you making it, cause that ain't who I am. All the wrong things, all word of mouth, put out this talk, leads to doubt. Like, is there something wrong with me, or the content I put out? Cause I stay on my grind, working doubles, trying to keep my ass out of trouble. You say it's just you too? Yeah, well, YouTube is my hustle. I done said it once and I say it again, cause there ain't nothing left. All this time that I put in, was it really for the best? Homeboy, best believe that I ain't mad that you made it. My time is on its way, I'm just patiently waiting. Uploading every day, trying to get y'all to subscribe. What's wrong is running through my mind, I'm just waiting on. Então, pessoal, voltamos a mais um episódio de... Não, voltamos ao... vamos ao segundo episódio de Pokémon Blaze Black. Como vocês podem ter visto, por causa do início do jogo, eu fiz alguma grinding. Podem pensar que é muito cedo para isso, mas temos para já a batalha com o N. Eu não sei como é que ele vai estar aí neste jogo, é tudo muito perigoso. Daqui a pouco também vamos ter já o primeiro Gym Leader, eu acho... vale a pena sermos cautelosos. Vamos com o Porto à frente. Disseram porque tive ultimamente algumas críticas sobre o facto de não usar microfone, mas é assim, eu para já não tenho disponibilidade para arranjar. Se eu arranjar, melhor para todos, mas para já vai ter que ser assim. Kulgan, come here a second. Vamos lá. Agora vai falar o Getsis, acho eu, não é? É, my name is Getsis. Tenho que arranjar uma pastinha para ele. I am here representing Team Plasma today, ladies and gentlemen. I would like to talk. Vai falar acerca de liberation. I'm sure most of you believe that we humans and Pokemon are partners that have come to life together because we want and need each other. Espera, como é que é a voz de Snape de Harry Potter? Espera aí, tem que pensar. Oh, you damn muggles. However, is that really the truth? Have you ever considered that perhaps we humans, muggles, only assume that this is the truth? Pokémon are subject to the selfish commands of trainers. They get pushed around when... Oh, tá bem. Vamos lutar contra o N. Não interessa o que tu dizes, não interessa. Tá bem, that's right! Tá bem, avança. Sinceramente, sei que isto para mim é um jogo que tem a melhor história. Mas cansado. About that speech, what you see, the shoulder? I don't read Pokémon, that's not even possible. Depois tem ali o N com o chapéu. Agora gosto desta música. Your Pokemon, just now, it was saying... Slow down, you talk too fast. And what's this about Pokemon talking? That's an odd thing. It's an odd thing to... Yes, my voice is calm, smooth. Yes, they are talking. Oh, then you two can't hear it either. How sad, my name is Han. Han, meu nome é Nuno. My name is Hiron, and this is Kulgan. We were asked to complete the Pokédex and we just left on our journey. My main goal is to be the Galachir! The Pokédex, huh? So you're going to confine many Pokémon in Pokéballs for that, then? I'm a trainer too, but I can't help wondering, are Pokémon really happy that way? Well, Kulgan, is it? Let me hear your Pokémon's voice again! Yeah, battle! Pokémon Trainer N.
Então assim, ah, andei eu a fazer, andar preocupado, mas já no próximo gym ele vai ter. Vamos ter que usar o Burn Jesus. Ui, esqueci-me de ligar as animações, peço desculpa. Eu tenho que ligar eu para ser mais rápido a grinding, desliguei as animações. Mas nada de especial esta batalha, acho eu. Falta-lhe um Pokémon. Se isto fosse uma batalha assim mais importante, tipo um Melee de Fora ou um ginásio, aí é que eu ficava preocupado. Ah, por Luan. Eu até ponho aqui o Bird Jesus, mas. O assistente aqui é tipo metronome. Deve ser, não uso. As long as Pokémon are confined in Pokéballs, Pokémon will never become perfect beings. I have to change the world for Pokémon because they're my friends. Strange guy, but I'm not going to worry about it. Cares in Pokémon. Vamos lá no ginásio, logo que é. Eu vou dar uma costa até esse Nibi. Tem que sair da bicicleta. Peraí, vou só ligar o. Nas options o coisa e já. Já está ligado. Vamos então lá carregar só a vida. Na grinding já comprei Pokébolas. Já não é. Já não precisamos comprar Pokébolas tão cedo. Comprei 10 mais uma Premier Ball. Também comprei algumas poções. Ah, vamos receber os Running Shoes agora, mas também só mesmo para estar ali dentro. De resto vai ser sempre bicicleta. Já viram? Ainda bem que temos bicicleta, senão até aqui sem Running Shoes. Está bem calmo. Ronan! Chamam-me Ronan! I need to talk to you, hang up. Andou a andar atrás de mim e não me apanhou. Mesmo lenta. Running Shoes! Desculpa, mãe, tenho bicicleta, não quero correr. Tá bem, não gosto de correr. Vamos lá, deixa eu ver quem é que está nível mais acima. Era. Vou ter que dar ao Bird Jesus níveis. Não só para ele estar mais abaixo, mas por também ser. Ah, podemos apanhar um Pokémon aqui. Mas também porque vou precisar mais dele. E o Weedle? Ok. Não é mau. It's not very effective. Prontos. Mais um tackle deve chegar. String shot. Tackle! Ah, ok. Agora bag. Ah, para ti chega uma Pokéball. Não precisas de mais. Tum tum. Tum tum. Tum tum. E temos um Weedle. Ih, vamos ter que andar com um Beedrill na equipa. Ok. Vamos lá ver. Ele come o seu peso em folhas. Mas acho que só existe um nome para os Weedles. Driller. Opa, está a furar, então é Driller. Be Driller. Ai, vamos lá carregar a vida. Não quero andar aí para trás com Pokémons que coisa. Vocês entendem? Ah, agora já se corre. Tim, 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 tim. We hope to see you again. No, you don't. Bitch. Ai.
Legal. Se calhar até gostava mais do Porrua. Não. Bijuel é para ofensivo. Lá. Critical. E ele é mais rápido que Bird Jesus. Que estupidez. Ah, o outro foi Critical. Ih, caraças. Ah, pois é, partir da quinta geração, os Criticals. Como é que eles já têm feito até? Prontos, na quinta geração acho que os Criticals passam a dar o dobro do damage ou qualquer coisa assim. Pluck. O que é Pluck? Nunca. Não me lembro deste. Physical user packs the target. If the target is holding a berry, the user eats it and gains its effect. Razor Wind. Não vou dar com um ataque de 2 turnos, só com 80 de power. Pluck! É, vou usar-te mesmo agora. Por acaso, não, ainda não. Até estou a ficar agradecido pelo item. Só para trates e morcões aí. Agora diz, este deck deixa um bocado mais fortecito, por assim dizer. Oh, já percebi porquê. Não? Pera, eu tinha 15 de vida. Deixa que ele não der critical. Agora estou a ficar assustado. Mata! Estou com medo do Bird Jesus. E acho que uma pessoa não vai dar. Ele vai morrer. Temos que o matar primeiro. Sobrevivemos. Espetacular. Pera, os de Grass também não são. Não levam super eficaz de bug. Levam. Bug de Poison. Olha que espetáculo. Ui. Juro-vos. Por mim levava. Não sei se é de levar o Driller. Não posso ter nem enquanto ele não tiver parceiro. Tenho que dar agora uma potion. Lá. Mas não precisa de lutas, hoje vai ser assim, mais bonitas. Vai ser mesmo só até chegar ali. Para ti, vai pôr tu. Como é que vão as coisas? Ih, caraças! Que critical! E como é que vão as coisas com vocês, pessoal? Vocês não me dizem nada, eu deixo para vocês deixarem coisas aí nas mensagens abaixo. Vou ver, nunca tem nada. Wumple, este agora dá para o Bird Jesus. Ai. Vocês podiam assim mandar desenhos, opa. Assim se morreram, eu medo dos vossos desenhos. Dos vossos desenhos, vocês não veem o Marilyn. Foi ele até que criou, e eu não me importo em fazer-vos isso. Acaba assim sempre assim mais interessante e uma maior interação. Mas prontos, vocês assim o desejam, mas se mandarem imagens, eu meto e dou os créditos ao autor. Para, se um dia, imagina, morreu-me Bird Jesus. Eu tinha imagens do Bird Jesus que vocês me mandavam. E quando eu morri eu ia fazendo uma montagem e ia pô-los. Vamos lá. Não lutas tu? Wanna watch? Wait one second. Uau! Amazing! Ah, deixa eu ver aqui as lutas. Era isto, é outra route, não é? Tem que ver. Vou ali atrás já. O risco de gravar na Nintendo DS é tudo mais pesado. Mas eu gosto. Tenho que dividir o ecrã em dois se gosto. Qualquer dia.
Se vocês quiserem, metemos em cima de dividir like para vocês. E porquê que eu usei o Dust? Despidez. Ah bem. Pluck. Down! Nível 11. Quick Attack. Ah, eu não vou usar Sand Attack. Pode ser. PG versus PG. Stab Quick Attack. E Jesus. Por acaso, gostaria na altura de ter tido a oportunidade de ter jogado o jogo quando ele saiu. Na altura o Pokémon Black, só pude jogar mais tarde porque me deram uma... emprestaram-me uma Nintendo, só comprei a minha. A minha foi no Natal. Não deu, e percebe, eu já não tinha... E depois com o Pokémon X já não tinha grande paciência para jogar na Nintendo. Pokémon Black, que eles depois deram o jogo e tudo. Já não me queriam. Caterpie! Já viram que era temos Weedle e Caterpie? Sim. Eu juro-vos. Eles íamos ter logo duas loss, porque tipo, só podemos trocar entre dois morcões. Está bem, agora? Estou a gastar muitas poções, não estou a gostar. Também comprei para isso. Espera aí. Ah não, não muda de route, espera aí. Não, é sempre na mesma. Oh. Estava aqui uma pessoa. Já a sonhar. Desculpa o Idol. Já temos o nosso. Pluck. Tem a mesma animação do Bug Bites. Não sei se já repararam. É estranho. Lillipup, Lillipup. Quem não diz que eu tenho uma equipa toda de Lillipups? Até gosto de Lillipup, mas só nesta forma, que as outras é feio para caralho, não mais. Erdia, não me interessa, não está assim de Lillipup. Ui, crítico. Cricket Dogs. Pluck. Nunca tinha usado o Pluck, até estou a gostar. Ih, Bidoof. Eu queria ter um Bidoof. E não iria usar como HM Sleep. Tenho que fazer um no meu Pokémon X e levar um Vigorel para batalhas. Eu acho que as pessoas iam se rir. Podiam lhe dar, sim. Podiam lhe ter dado. Eu por acaso estava à espera dele ter um boostzito qualquer, nem que se fosse só uma Mega Stone, mas acho que só deram Mega Stones até Pokémon da geração 3. Não estou a dizer assim por alto, não estou a lembrar, sim. Mas a dizer, não, tem calma. Bird Jesus, Faint Attack, graças. Draiano, gosto do. Do que andas aqui a fazer? Estou a adorar para já o Pidgey. Depois vou pôr todos a nível 15 para a coisa. Oh meu Deus! Juro, se ela quiser lutar comigo, eu mato. Shower Jesus. Ele foi com o Tepig agora. Ah, pronto. Meowf. Ai, Jesus.
mais rápido que eu. Não, eu vou ter que tirar o Bird Jesus. Ah, também. Morreu já o Meowth. E não vou deixar para o Protopi, de certeza. This little one is up next! Tenho que jogar Pokémon Colosseum, já não jogo aqui. Já vai para aí duas ou três semanas. Sei que já tenho um monte de gente a dizer: quando é que voltas ao Pokémon? Calma, respira. Respira. Está tudo controlado. Water Gun, dead bitch. E não morreu. Espetáculo. Am I in trouble? Claro que estás. Entrestas. Não quero water sport para nada. I couldn't run. You're a tough cookie. I'm gonna work on training. Bye bye. Carregar a vida já vem um. Sei que ainda temos aqui. Ainda podemos lutar com o Shira. Carregar a vidinha. E já temos 20 minutos, pessoal. Só quero ir verificar uma coisa e depois acaba o episódio por hoje. Desculpem, pessoal. Desculpem. Mas tenho que ver uma coisa. Prontos. Não! Another wheel bites the dust. Já ajuda na Granny. Mas tem um carro. Bora lá. Não lhe parecia Everstone? Isto tem que ter sempre aqui itens. Ovalstone, não sei o que é que faz Ovalstone. Mas pensei que isto aqui tivesse uma route nova, mas afinal não tem. Não é aqui que nos dão já... Oh, eu faço isso no próximo episódio, no Dream Yard. Até lá. Ficamos por aqui, pessoal. Como diz o outro, au revoir. E... adeus. Tchau, pessoal.